Caro servidor, cara servidora, tenho um recado para você relacionado à campanha dos quintos, a campanha contra a redução salarial. Todos já devem ter tido conhecimento da divulgação do voto do ministro relator Gilmar Mendes na última sexta-feira. Nesse voto, já há a sinalização de uma importante vitória para a categoria. Não é uma vitória plena, visto que há essa questão da absorção dos quintos pagos administrativamente em futuro reajuste salarial. Nós precisamos manter a mobilização, manter a luta durante esta semana. Então, manter os abaixo-assinados, manter o envio aos e-mails, o envio dos e-mails aos ministros, manter a mobilização, a fim de avançarmos nessa decisão. A expectativa e a nossa luta é que algum ministro abra divergência, inclusive sinalizando por uma vitória total. Mas, no mínimo, é nosso dever consolidarmos esta vitória, caso não consigamos a vitória total. Então vamos seguir na luta, seguir na mobilização. Não é hora de nos desmobilizarmos, é hora de mantermos a luta. Então, nesta quinta-feira, às 14 horas, em frente do Tribunal Regional da Terceira Região, às 14 horas, estaremos novamente reunidos em assembleia, em ato público, na defesa dos quintos, na luta contra a redução salarial. Estará presente o nosso assessor jurídico para prestar os esclarecimentos, apontar as perspectivas do julgamento e nós, unidos, juntos, na defesa dos quintos, na luta contra a redução salarial. É importante se dizer o seguinte: essa questão dessa decisão lá de 2015, que muitos servidores davam por uma situação já perdida, nós desde o princípio lutamos e denunciamos todas as aberrações, todas as violações à Constituição que essa decisão carregava. E recentemente, com a decisão do Conselho da Justiça Federal, nós intensificamos a mobilização. É bom que se diga que a decisão do Conselho da Justiça Federal queria apontar para o corte total, queria pressionar o Supremo Tribunal Federal no sentido de consolidar o corte dos salários dos servidores. Por isso, nós aumentamos muito a mobilização e, com isso, nós conseguimos que essa questão avançasse da forma como agora se apresenta e queremos avançar mais. Então, nesta quinta-feira, novamente, todos reunidos em assembleia para prosseguirmos na luta, enviando os e-mails, intensificando o abaixo-assinado. Todos juntos, vamos acreditar, vamos seguir em frente.